bom, pessoal, aqui no nosso canal agora vocês também vão ter o cantinho do crochê. Isso mesmo, é o meu novo hobby e vou mostrar para você todas as coisas que eu fizer de crochê. Então, vamos aos vídeos. Essa daqui, pessoal, é uma boneca que eu estou fazendo de crochê. E olha que fofura que ela está ficando. Estamos aqui já no corpinho dela. Fizemos aqui o pezinho com uma meinha. Fizemos as pernas. Aqui é a calcinha dela. E estamos fazendo aqui o tronco do corpo dela. E ela vai ficar uma gracinha. E o nome dela vai ser Alice. Então, fica ligado aí nos nossos vídeos, fica ligadinho aí no nosso canal, pois em breve vou mostrar como que ficou a nossa pequena Alice para vocês.